rapaziada, Bocão GFM00, ensinando mais um videozinho pro canal. Bora se jogar em busca do encontro, né? Olha aí. Vou filmar pra vocês hoje. Mais um encontro pra rebaixado, mas vai com os rebaixados, né? Nossa origem. O patinete eu vou deixar aqui, agora mesmo eu vou buscar com o evento tiver lotado. Chama. Aí, galera, tudo aí embaixo da hora. Bora se jogar então. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Já chega dando seu like, curtindo e compartilhando com os amigos aí, que é os guri. Pega lá mais segura do Brasil, é só passando o som. Pega o som, pega o som, pega o som. Ô, o cara quer me comprar é fácil, né? Samba na raiva. Olha o textura aí, ó. Destinha, e a sonzeira, Destinha? Ó, tô bravo, tem um pouquinho de lado. Abre aí, abre aí. Vai, Destinha, você tá muito lá. Aí de motoca, né? Nossa, cara. Parar em doida lá dentro, só gravezinho na cabeça. E pra dar grave pra balançar essa cabeça sua, não é qualquer grave, não. Mas estaciona é no meio da rua mesmo. Tchau. Chama na catraca, deixa. Ó. Não tá fazendo nada, vamos endoidar. Grava assim, ó, dançando. Ó o cunhado da galera aí, ó. Ó o Chuck Norris. Aí, ó, camisa do Pedro Jaime, mano. Alô. Chaveirinho? Ó o filho do boneca. Ó o boneco, o cara vai no evento, aí representa o GF, mas lá, representa a seleção brasileira. As camisas tá sujas hoje, usa a não, semana mas, inteira, ó, tá difícil, hein? Durante a semana tem que representar também, velho. Ó o carro do Pedro aí, galera, só o carro do Pedro do PH, sobrinho do PH lá da loja GF. Olha aí que nave doida. Parabéns, Pedrão. Agora, pegou agora, o Chiquinho deu um tapa de tinta. Chama. Olha os guri. Bora então. Qual é a sua unidade de base em Minas? Porque aqui em base ainda não tem isso. Ela vai encher o caminhão de cesta básica e vai doar. Só nós estamos pedindo ajuda de todo mundo aí. Um pouco de cada um, muito importante. Entendi. Fala aí, você sabe que você já tem um jeito para a festa? E um pouco de dinheiro também, né? Porque a gente faz o alimento, a gente faz o caminho. É isso que você acha disso, não? Thank you.
Satinho era ruim pra educar, hein? Logo em FM, Tati de Minas, na Alex Alboro também ali, ó. 10 vezes. Aí, ó, pronto. Aí, ó. Deu 5, mais 10 deu. Coisa que precisa deixar e brinquedo para a gente voar lá na loja de atendimento do PH. Aqui o pessoal pensa que a loja é minha. A loja é minha. Veja, tem um problema com essa loja. Eu falei para ele antes da reorganização que ele trazer essa camiseta, boné aqui para o evento. Eu nunca as pessoas me cobrar esse negócio da camiseta. Então, duas vezes, a próxima você me dá um jeito para trazer isso. Vou explicar o problema pra tudo. O evento tá aqui, a gente quer participar, quer buscar, Se a gente trouxer, a galera não imagina, não. Graças a Deus, Deus abençoe, tem muita gente que gosta, que quer, aí perde. Mas a loja tá lá pra isso. A galera que quer na loja, quer ver, é melhor, aqui mais coisa, né? Tem mais opção, pode falar pra esse vídeo, todo mundo com cabelo. Ô povo de Deus! É dentro aqui nos patos de mina aqui, ó. Olha o Chiquinho aí, ó. Eu não vou mentir, que só ficou foi nós. No evento aqui, oh meu Deus! No evento aqui em Patos de Minas, ó. Olha aí, galerinha. Ô carro doido! Aí, galera, ó. Lembrando vocês que aqui, ó, galerinha que faz pintura pra nós. Chiquinho Barros, lá do Presidente Olegário. É ele. É ele que dá o grau no carro pra nós. É o Chiquinho. Galerinha, é ele que dá o grau pra nós. Todo mundo se liga. Olha aí, galerinha. Todo mundo original de FM. Vai, Sal. O carro doido. E aí, meu jovem? Olha as ferramentas, velho. Oh, meu Deus. Oh, os carros, oh, meu Deus. Tentação da minha vida. Olha aí, pra vocês verem, galera. Olá, cara. Olha o Pikachu, galera. Oh, bitola do Brasil, meu Deus. Ó, galerinha, os carros vêm no grau, olha. Os carros vêm no grau, só. Olha o lacrainha. Você é massa mesmo. Olha o povo comeu, deixou ali. Olha o Mustangzão, arranha. Chama. Aí, povo, ó. Os carrão. Só agradecer a Deus, né? Bênção. Deus é maravilhoso. A gente de Deus é lindo. Só agradecer, né? Agora bora trabalhar, né, galera? Olha o ferramenta. O lacraia doido. Olha lá, ó, o carro da casa. Vou dar zoom aqui pra todo mundo ver, ó. Ela tá solteira? Olha o carro da casa. Aqui é o coração. Olha o carro da casa, doido. Olha o patinetezão, velho, doido. Olha o ferramenta, doido. Todo mundo, vou mentir, todo mundo foi embora, só sobrou nós. Só sobrou nós, aí. Olha aí pra você ver. Todo mundo foi embora, velho. Oi, meu gerente. Oh, meu Deus. Beleza. Vamos, papai. Oi, meu gerente. E aí, pivete? Deixa eu tirar um carro até seu carro. Olha lá, ó. Lembrando todo mundo aí, ó. O Guinchim e a BM. Ou 100 mil no Pix.
Aí lembrando a galerinha de novo com o carro da casa. Todo mundo foi embora, só sobrou nós. A ferramenta. Oh meu Deus! Oh meu Deus! Só sobrou nós, velho. Galerinha, tudo vazou. Pode ser seu, ó. Aqui, ó. Ô Henrique, conta pra galera aqui como é que é o carro. Ô galera, pode ser seu, ó. 66 centavos, na maior promoção, mas não tá bom. Ô galera, o carro é doido, não tem boca não. Tô pegando o carro pra me limitar, acredita? E as bitolas lá no fundo? Olha lá, mostra lá, ó. Agora qual que é o carro da casa?